Bom, gente, vamos começar essa conversa séria de hoje. É um documento, né, Marco? Vamos falar direitinho. Hoje é dia 10 de outubro de 2008. Sérgio Nunes faria 60 anos. Aniversário do Sérgio. Nós estamos comemorando porque, como a gente está comentando aqui, ele nunca vai embora. Ele vai estar sempre vivo no coração de todos nós e nós vamos comemorar enquanto a gente puder. Em 93, quando o Sérgio veio para cá, em 94, 95, nós fizemos uns dois depoimentos que estavam passando ali agora. Um deles, e o senhor, a gente estava lá novinho, aí você, e o Sérgio também, que era a memória musical uriense, e o outro era os constitucionalistas, que o Sérgio fez questão que a gente entrevistasse os velhinhos que tinham participado da Revolução de 32. E graças à ideia dele e à interferência dele, isso aconteceu e é um documento que está aí hoje para registro e para que as pessoas possam estudar. Eu nunca imaginei que a gente teria que fazer um documentário para deixar sobre a vida dele. Mas em respeito ao respeito que ele tinha pela preservação da memória e a tudo que ele ensinou para a gente e a vontade que a gente tem que ele não morra no coração de nenhum de nós, nós resolvemos convidar todos vocês para estar aqui hoje, para a gente se encontrar e que a gente possa se encontrar em outras ocasiões. Vocês estão percebendo que tem gente lá e tem gente aqui. Nós não tivemos muito critério e nem tem nada muito ensaiado a respeito disso. Cada um de nós conheceu um Sérgio Nunes. A gente sabe disso, conforme a gente começa a conversar, a gente percebe que cada um conheceu um Sérgio numa fase diferente, fazendo uma coisa diferente, porque o Sérgio era uma pessoa surpreendente que viveu uma vida tão intensa e tão diversa que ele fez um monte de coisas diferentes. Então a gente tem aqui pessoas que conviveram com ele no grupo de teatro de 1970, na década de 70, que fizeram parte daquela história que a gente vai deixar registrada agora, da invasão da polícia no auditório do Colégio Santo Antônio. Temos pessoas que participaram do carnaval aqui, que a Dona Tereza está aqui. Temos pessoas que participaram, que acolheram o Sérgio no período da ditadura, que nem o Narciso está aqui. Tem o Marcelo, que era amigo querido, que vai contar a experiência dele. Tem o Miro. Então é muito difícil a gente, todos vocês, eu tenho certeza que teriam um monte de histórias. E que eu acho que vale milhões de outros depoimentos que a gente pretende deixar registrado. Só o Soarte vale um monte de depoimentos. Então por que escolheu o Luiz, o Piraju e o Leandro? Porque, primeiro porque não dava para estar todo mundo aqui, a gente tem um semicírculo e em termos de depoimentos, se tiver muita gente falando, encrenca. Então o Luiz, porque talvez tenha ficado com a herança dele de diretor e de uma coisa muito, muito próxima, muito íntima, muito fraterna, muito filial quase. O Leandro, representando a categoria dos atores, das quais aqui tem a Zana, tem a Karina, tem o Magali, tem outros, mas não dá para estar todo mundo aqui. E o Piraju, porque fez uma coisa que eu acho que o Sérgio queria fazer e nunca conseguiu, porque todo mundo tem um monte de falhas e ele também tinha um monte, e que é a coisa da produção, de organizar, de fazer, e o Piraju está fazendo. Sem o Sérgio, até agora, né? Tá indo embora, assim. Então eu acho que de onde ele estiver. Sem conhecê-lo. Hã? E sem conhecer? Não, não. Ele deixou a escolinha ali, brigou, quase matou todo mundo, mas tá. Ah, então ok. Então, o que eu queria dizer é que quando, deixar registrado, que quando eu assumi a diretoria de cultura em 1993, o Sérgio era um mito na cidade e eu não era, eu não cresci em Olinda, eu não vivi em Olinda, eu só ouvia falar de Sérgio Nunes, sabia eu quem era o Sérgio Nunes. Mas, quando a gente assumiu, o Marco Aurélio, que está sempre atrás das câmeras e nunca na frente, mas ele vai ter que aparecer uma determinada hora, a gente trocando ideia, nós precisamos de alguém na área de teatro, aí nós fomos conversar com o Beto dos Quadros, todo mundo sabe quem é o Beto dos Quadros? Um belo dia, né, Marco? Uma bela tarde, nós fomos lá e o Beto falou sem parar 500 minutos, que nem ele falava, aí dentro das coisas ele falava assim, contrata o Sérgio. O Sérgio faz as coisas sem gastar nada, não é mesmo, Marco? O Sérgio faz tudo do lixo, você não vai precisar gastar nada. Contrata o Sérgio. Meu Deus, quem é esse Sérgio, né?
Aí eu me lembro muito bem da figura dele, depois da gente ter conseguido contato com ele em Assis, ele na minha frente, eu olhar e falar assim, eu pensar, nossa, que homem bonito. Por que que ele é cinza assim? A primeira coisa que eu pensei, ele tinha uma cor meio estranha. Ele não tinha uma cor saudável, ele tinha uma cor já... Ele era defumado. Ele era defumado, exatamente. Aí eu, Sérgio, você quer trabalhar aqui e tal? E o Sérgio me disse assim, eu quero vir para Ourinhos porque meu pai está muito doente, eu gostaria de ficar aqui perto. E aí em 93 ele veio e fez parte da vida da gente de uma maneira muito intensa, muito forte, me ensinou muito, me abriu os olhos para muito. Em muitas situações ele falava assim, você é louca, né? Eu falo as coisas pirando aqui, você pega e vai querer fazer de verdade. Como é que você faz isso? Muitas coisas a gente... Infelizmente você apareceu na vida dele. Infelizmente ele apareceu na minha também, no momento certo. Então é uma gratidão imensa por tudo que eu aprendi com ele e que fique esse documento para que um dia alguém vá estudar essa história de Ourinhos, a história da cultura e saiba o quanto ele foi importante para todos nós, para a cultura dita oficial, porque ele era funcionário da prefeitura e mesmo sendo funcionário da prefeitura, o tempo todo ele me fazia questionar por que você está fazendo isso, o que é isso e tal. Então era uma figura crítica, era uma pessoa que ó, você não pode fazer determinada coisa, porque vamos inventar, vamos fazer isso, vamos ver. Apesar dele ser funcionário da prefeitura, ele nunca esqueceu da sua função de crítico, de intelectual, de pensador, né? Então, para a gente poder falar do Sérgio, nós vamos passar a madrugada inteira e depois nós vamos fazer isso, depois que a gente fizer esse documento, que não pode ter mais do que uma hora e pouco, né, Rafael? Então, eu gostaria de fazer uma pergunta, assim, orientada pelo Marco, que está sempre escondido. Começar, talvez, não é uma ordem cronológica, mas é uma sugestão da gente perguntar para o Novelli, para o Surumba e para o Miro, para vocês contarem, então agora é a vez de vocês e nós outros não vamos falar, como é que foi o episódio da invasão da polícia na década de 70, naquele espetáculo, porque a gente procurou isso escrito, isso não está escrito a verdade, vocês estavam perto, vocês vivenciaram isso, vamos lá. E eu queria que vocês apresentassem, não esquece de falar, porque daqui 100 anos vão ver essa fita e vão dizer aqui é o Surumba, aqui é a Neuza, aqui é o Narciso e tal, tá? Então se apresentem. Vamos, Surumba, primeiro? Acho que o Miro, porque... Não, eu gostaria de... Conta quem é você primeiro, Miro, por favor. Alguém me conhece, eu sou Miro Cardoso. Eu trouxe um DVD com uma história do Sérgio. Então, essa história do Colégio Santo Antônio está registrado no meu DVD com 3 depoimentos, então eu acho que... Você não quer dar a sua versão? Minha versão... A tua versão está no DVD? Eu tive que sair na hora, porque eu fico assustado quando a polícia aparece. Por quê? Eu estava carregado, entendeu? Então eu tive que sair e tal. Você estava como espectador? Espectador. Eu também estava. E como espectador, o que foi que aconteceu naquela noite? Aconteceu uma coisa que o Novelli me contou, que a hora que eu saí até tropecei. Tava rolando um capacete do policial que tropeçou e rolou o capacete. Daí foi aquela correria toda e tal. Não é, Novelli? A polícia usava capacete naquela época, né? Na época de ferro, né? Que ano que era aquilo? Não, 70. E que 70. Espetáculo que era? Boemuso. Boemuso. Onde aconteceu isso? Situa isso. Colégio Santo Antônio, na rua Arlindo Luz, né? O único lugar que não poderia apresentar esse espetáculo foi lá. Não, era no rap, né? Por que não poderia apresentar? Porque era colégio de Goreira, né? O colégio era um colégio que foi construído para elite. Colégio Virgem. Um monte. É um colégio Virgem. Pegava no pé do Sérgio todo momento. Voltava dentro do pé. Deixa eu só falar uma coisa, gente. Só um minutinho. Só um minutinho. Como é um depoimento, se todo mundo falar ao mesmo tempo, não vai dar certo. Novelli, você. O Surumba citou bem, era uma semana musical, né? Então, eu acho que a pessoa lá que inscreveu o grupo do Sérgio não conhecia direito o Sérgio, né? Não conhecia. O Sérgio tinha o quê? 22 anos, né? Mas seria 21. Teria que ter dado um mergulho, assim, puxar uns 10 anos para ver o Sérgio. Bom, enfim, ele foi participar da semana musical. E foi aquilo que deu, né? A invasão. Já começou no limite o espetáculo. Mas por que eu tava, não tinha invasão? Tinha uma denúncia? Não. Armados? Ligar pra polícia, né? Que estavam falando em
em erva, estava falando em, em modes, sabe, essas coisas. Estava falando em modes? É, a primeira cena, deixa a minha memória, deixa eu falar da primeira cena do show do Sérgio. Primeira cena, uma caixa de modes de 2 metros de altura. Isso em 70. É, em 1970, final dos anos 70. É, 2 metros de altura por um. Caixa industrial mesmo, que vinha 1 milhão de moles. E só tinha aquele modelo lá, todo mundo conhecia. Aquela caixa no centro do palco, explode aquela caixa, explode. E sai a irmã do Sérgio, de anjo, asa de galinha, anjo assim, entre aspas, né? Asa de galinha pendurada, pra cá, pra lá. E falando da pureza das meninas, essas coisas aí. Então já começou, já ligando, olha, tá acontecendo qualquer coisa. E foi num crescente. E foram as madres, um instantinho, você acha que foram as madres que chamaram a polícia porque se sentiram violentadas com essa cena? Ah, madre, eu acho que até público também, que tinha perfil disso também, eu acho também. E como foi a invasão, você se lembra? Ah, chegou. Chegou. Vai lá, Marcelo. Você estava lá, Marcelo? Então vai, Marcelo, conta como foi a invasão. Não era o Coria. Foi um deles. Não era o Coria. Era o Coria. O Coria e aquele outro. Eles entraram. Zanha. Só um instantinho. Deixa o Marcelo contar como foi a invasão. Só um instantinho. Vai, Marcelo. Mas que a gente estava com o espectador. Não sei como é que o Novelli estava, né? Mas a cena era sair mesmo, né? E eles foram indo e a polícia foi entrando e foram caindo, porque era muito liso ali, né? E eles jogaram muito, muito papel higiênico, né? Também na cena, assim, tirando rap. E realmente na época realmente impressionava. O Miro que teve na Inglaterra, pô, tinha acabado de vir na Inglaterra, ele achou aquilo um absurdo, nem era aquilo. É um rap. Não. Agora tem uma coisa, e foi uma grande redenção para todos nós. Foi. Através daquilo que eu vi, minha mente abriu. Você imagina todos os outros, inclusive o Sorumba. Eu cheguei um pouco depois. Já chegou depois. Sorumba. Não, eu conheci, eu e o Sérgio somos ali do mesmo terroir, né? Ou seja, para baixo da linha, mesma pra esquina. Morou para baixo da linha. E... era assim. E aí o Sérgio, em 70 ainda, né? Ele fez um projeto, na minha opinião, tremendamente ousado, porque não é qualquer um que conseguia dirigir aquela leva, que foi pegar meninos de 14, 15, 16 anos, para montar uma peça com um elenco tremendamente numeroso, que foi o Planeta dos Palhaços. Não, mas deixa eu tentar, parece que estamos falando aqui da invasão. Não, sim, eu estou falando da época que eu entrei mais perto e eu já entrei na fase do Planeta dos Palhaços. Mas foi uma grande redenção, você estava também. Não, inclusive o Narciso, ele possa falar mais de todo mundo, porque ele participou mesmo. Não, a gente também, não era só o Sérgio, né? E tinha o Romani atrás, enfim, tinha todo um pessoal também. Antônio Romani, que tinha também. O Marcelo era espectador, Novelli também, mas o Narciso disse que ele era uma libelo. Sim, lógico, era libelo, ele participou. Mas como era ser uma libelo? Não usava modos naquela época. Na verdade. Só bater. Bom, eu tinha um particular, eu era foragido político, vivia aqui com o nome falso. Marcelo. O nome de Marcelo, Walter Marcelo Faisal. E o Sérgio faz aquela peça, que era, na verdade, um atentado aos costumes. Num colégio de freira. E eu, naturalmente, não podia aparecer no palco, até pela minha condição de clandestino. Na verdade, ficávamos alguns circulando pelos corredores como libelo. Eu era uma delas. Não sabia o que estava acontecendo. Não, estava todo mundo ali, olha. O povão estava escandalizado. Nós estávamos. Mas todo mundo, ninguém arredava o pé. A ideia era essa, gente efeminado e tal. Ninguém arredava o pé. A prima do Sérgio sai dessa caixa de mods como se fosse debutante. Ela está debutando aos 15 anos de idade. E aquele escândalo, ela sai, papel higiênico para tudo quanto é lado, tal. É uma zoeira total. Aquilo escandalizou um monte de gente. Quem fez a denúncia para a polícia? Ninguém sabe. Provavelmente nós sempre deduzimos que fossem as próprias freiras. De repente, chega a polícia. Olha, eu não sei do desdobramento seguinte, porque vocês sabem qual é a função de um foragido político numa situação como essa. Eu corri e só parei muito tempo depois, então eu não sei dos capacetes que caíram, etc e tal, porque quando eu vi polícia, eu, ó,
Fui. Parti. Mas era isso aí. Era o Antônio Romani, que era um intelectual, inclusive. Era muita gente. Zé Rodrigues também, né? E era interessante, porque, na verdade, atentava contra os costumes em 1970. Que é uma afronta. É importante, é uma afronta. Por que se fosse feito numa cidade grande, nunca ia passar. Na mentalidade do povo, naquela época, era uma brutalidade. Puxa. Só que era o Sérgio fez. Estupro cultural. Só que o Sérgio fez nessa. Que ele muito mostrou a irmã, que era um ódio e tal. Né? Foi uma coisa maravilhosa. E não tem só cortar um minutinho? Surumba, que ficou depois dessa década de 70, que repercussão que foi isso? Porque o Sérgio quase que, como que foi exilado de Ourinhos. Acho que depois disso não tinha muito ambiente para ele aqui. Não, tinha, continuou ele, tendo. Ele sentiu isso? Não, não sei, eu acho que não. Não continuou. Na verdade... Ele conseguiu voltar uma vez no Colégio Santo Antônio, depois disso. Uma peça com o Marcelo, o elenco está aqui até, ó. A Sônia. Deixa eu falar. Ele conseguiu voltar uma vez pisar no Colégio Santo Antônio depois disso. No colégio. O Marcelo está aqui, ó. Marcelo, a Sônia e eu. Uma peça, o pedido de casamento, uma peça do Tchekhov, russa. Mas meio sem querer lá, acabou apresentando. Apresentou uma vez só e... Ele foi embora, simplesmente foi embora. Foi embora. A pergunta é assim, talvez pro Surumba, para só voltar. Eu não vejo assim. Ele foi embora porque ele não estava afim de Ourinhos, ele... estabeleceu laços, inclusive artísticos, em Assis, né? Porque depois desse episódio, ele fez o Planeta dos Palhaços, ele fez o Teatro da Beira, né? Aí, quando chegou 72, 73, ele se envolveu intensamente com Assis e resolveu preferir Assis a Ourinhos. Agora, em 72 e 73, ele estava fazendo Escorial com nós, lá em Londrina. Ele não estava envolvido ainda com Assis. Ele foi se envolver com Assis mais ou menos em 76, 77, talvez um pouco mais. Não, vamos por essa. 77. Conheça a trajetória dele. 77. Em 72, 73, em 73, no começo do ano, eu fui para trabalhar em registro, como correspondente do jornal Estado de São Paulo lá. O Zé Rodrigues me mandou para lá. Eu era supervisor da sucursal de Santos. E eu fui lá. E aí ele foi me ajudar a fazer reportagens lá. Enfim, foi uma história incrível. Depois disso, você participou. Depois disso, a gente começou a fazer Escorial. Certo? Foi uma peça que foi um marcante. Sucesso. Segundo marcante. Segundo o Del, marcante. Foi melhor que ele assistiu. Então, Escorial era a história do Buffon com o rei, né? E o rei, que tinha muitos ciúmes do Buffon, porque traía... aquela peça talvez foi... A decadência foi... do sistema todo que ele estava achando que estava acontecendo. A decadência espanhola. E um movimento todo que tinha ali. A peça realmente foi um grande sucesso. Essa peça, o meu nascido, a gente foi para o Paraná, a gente fez mais de 80 apresentações. A gente foi em Penápolis, inclusive, a gente apresentou no festival de Amador que teve lá em 73, né? 73. E a gente acabou botando fogo no teatro em Lins, né? Porque as irmãs erraram tudo, né? E a gente foi apresentar a peça em Penápolis, né? E tudo queimado, Por que botando fogo? Porque a peça escolhida era escória. Então, aí ficou mais bonito ainda. E a gente Vocês botaram fogo literalmente? Não, foi um engano, né? Foi um engano, mas pegou fogo. É que naquela época nós não tínhamos as condições que você tem hoje de fazer teatro. Naquela época, a gente saía num carro, saía em nome de Ourinhos, o refletor, tudo, a gente mesmo chegava e montava as coisas, dava para iluminar. Eu ia lá entender de luz. Tinha a velhinha lá. A gente chegava a fazer teatro amador, né? Era uma batalha.
Fala a verdade. Caía tudo, o cenário no chão. Escolheu, infelizmente. Ah, não é muito, não. Vocês têm muita mordomia. Ei, cara, na época. Deixa, olha só, antigamente era mais difícil. Deixa eu cortar isso. O cronoplasta, o sonoplasta era diferente. Hoje deixa eu só cortar, voltando na década de 70 e pouquinho, que você está contando dessa excursão do Paraná, e o Narciso também me contou dessa excursão do Paraná. Essa eu gostaria que o Narciso, antes de chegar nessa excursão, contasse pra gente como é que foi sua experiência escondido na casa do Sérgio aqui, que depois acabou você viajando com o Sérgio. Agora é a bola é tua. Pois é, isso era 1970, eu fazia jornalismo, era membro do diretório acadêmico em Curitiba, no Paraná. E a repressão bateu firme, integrava naquela época o Partido Operário Comunista, que era uma organização da armada contra a ditadura. A repressão baixou, prendeu todo mundo e eu fugi. Fugi, fui parar em Londrina, na minha fuga, e um rapaz de Curinhos, chamado Sérgio Luiz Cordoni, da família Cordoni, que depois viria a ser, inclusive, secretário da Saúde no Paraná, secretário estadual de Saúde. Luiz Cordoni era estudante de medicina, não conhecia, e as pessoas e a casa onde eu estava em Londrina também não conhecia. Contataram com o Luiz e o Luiz Cordoni me tirou de Londrina e me trouxe para, primeiro, São Paulo e depois para Ourinho, na casa dos pais dele. E, em seguida, fez contato com o Sérgio Nunes, que é um amigo dele, para poder me esconder. Não conhecia o Sérgio. Me recebeu com extremo carinho, sabendo, inclusive, da minha situação. Eu tinha 20 anos de idade. O Sérgio tinha 21 anos. Me recebeu com carinho, não fez perguntas, nenhuma pergunta, nunca perguntou, e eu nunca lhe disse, só sabia que eu era foragido político. Eu nunca disse e nunca comentei nada, porque quanto ele menos soubesse, melhor. Só sabia que meu nome era falso, a partir de uma certidão de nascimento dele, fiz a falsificação dos meus documentos. Como é que foi essa história de falsificar o documento a partir do documento do Sérgio? Conta isso melhor. Eu tinha 20 anos de idade, peguei a certidão de nascimento do Sérgio, e passei uma borracha com muito cuidado no nome do pai, no nome da mãe e no nome do Sérgio. Foi. Criei uma mãe, um pai para mim, o Sérgio e o meu nome, Walter Marcelo Faisal, tinha cara de árabe. Porém, ninguém vai duvidar da minha origem. E envelheci com terra, etc e tal, dei um jeitinho, a minha maneira, mas consegui envelhecer, fui até o cartório local, bati um papo imenso com o cara que fazia o xerox. Ele fez o xerox, autenticou toda a documentação, peguei aquela certidão que eu tinha falsificado, joguei fora e fiquei com os documentos autenticados. E aí, foi assim. Quem faz isso? Bem, Sérgio me acolheu com extremo carinho. Conhecia ele. Nunca me perguntou nada e eu convivi dentro da casa dele no segundo semestre de setembro. Foi fizemos inclusive um... Foi até o casamento da irmã dele, né? Foi, mas isso foi em 74 já. Isso já é o meu retorno. É depois dessa prisão, depois dessa fuga, fui preso naquele período. Conta mais esse pedaço que você está. Volta onde você está. Em 70, nesse período da minha vida clandestina, aqui o Sérgio monta essa peça aliada, eu vou participar. Montamos também um cursinho de pré-vestibular, eu era professor de história, ali naquele cursinho. Era professor de história e o teatro, etc e tal. E a coisa começou a ficar muito difícil na casa do... Porque havia cartazes de procurados pelo Brasil inteiro e a família dele começou a achar muito estranho o meu comportamento e começou a levantar a possibilidade de que eu fosse um terrorista foragido. Eu tinha certeza. Mas o Sérgio, muito legal, mãe. O Sérgio sabia. Dona Negra me tratava com muito carinho, Negra, seu porfírio, os irmãos, as irmãs. Mas enfim, foi uma experiência importante, fundamental naquele momento da minha vida. Fiz 21 anos de idade nessa situação na casa do Sérgio. E o teatro é aquilo lá, imagina, fazer um teatro. E participei, junto com o Sérgio, claro. Aonde ele ia, me levava junto. Tava chamaram ele até de Tupamaro. É verdade. Conta um pouquinho como é aquela família do Sérgio, Marcelo. É maravilhosa. Vixe, é por isso que tem ele, né? Não tinha egoísmo, não tinha nada, né, Suruba? Não. A gente entrava ali, inclusive eu conheci o Sérgio através do irmão dele, do Hélio Nunes, né? Então, esse irmão foi aquele que se matou? Foi. O Hélio. Mas todos eles, né? A família é muito liberal. Tem o Hermes, né? Também, músico maravilhoso. Mas o... O que é muito liberal demais?
Porque os amigos ficavam todos lá. Eles construíam uma piscina enorme na casa dele na época. Quem construiu uma piscina, né, senhor? Você lembra disso? Eles tinham, eles eram ricos, né? Tinham mais dinheiro do que a média, assim. Mas essa riqueza era distribuída para os amigos, inclusive. Era, o lazer, verdade. O lazer, eles distribuíam para os amigos. Não tinha tempo quente. A gente, a primeira, quando eu conheci o Sérgio, foi na época que teve aqueles filmes, a queda do Império Romano, né? Essas coisas tudo. Então, uns 16 anos, ele já montava os cenários na casa dele. E o pai dele, eu lembro uma cena que o pai dele destruiu tudo. Acho um pouco bravo, porque ele só fazia aquilo, né? Tal. Foi quando eu conheci o Sérgio, a primeira vez. Através desse cenário que ele faz, que ele destruiu. Conta essa história, como é que foi a história do pai dele destruir tudo? O cenário, destruir tudo. E a mãe dele sempre do lado dele, né? E a mãe dele realmente. Porque o pai dele, por mais que ficasse por trás, a mãe não deixava, né? Segurava as pontas. Tanto é que vocês sabem, a mãe dele jogou até o fim da vida pra ele. Eu achei que a mãe dele ia estar aqui, eu não sabia que a mãe dele ia morrer. Ela tá. Assim, todos estão, né? Todos estão, mas foi demais. Não, sabe, e a gente ficava à vontade mesmo, viu? Hoje em dia não existe, mesmo hoje, você não vê família assim. Viu? Marcelo sabe, deixa eu falar um pouquinho. É que naquela época o Sérgio, o pai do Sérgio é uma gente muito boa. Então, é que tinha um conjunto de músicos. Só que ele era muito preocupado. O nome do pai do Sérgio era seu Porfírio Nunes, né? Ele era muito preocupado, porque o pai dele era muito inteligente. Só que ele era inteligente, mas era mais reservado. Ele queria ver os filhos de uma forma. Ele queria dar chance para todo mundo. Na casa do Sérgio, o pai dele, entrava quem quisesse, comia quem quisesse, bebia quem quisesse. O pai dele, a mãe dele, que Deus esteja, mas só que os filhos dele, o Sérgio, o inteligente, o Hélio se enforcou, o inteligente, vamos falar a verdade. O Emerson, músico maravilhoso, o Emerson, Manquinho. Não é? Ele tocava bateria, enfim, ali é a casa, ela fluía arte. Já tantinho. A casa ali fluía arte, né? Então, mas quem mais trabalhava arte fora o Sérgio na família? O Emerson que tocava... O Hermes. A Neuza, que toca até hoje, a Neuza do Sachará, toca até hoje. Só um instantinho, Ricardo, só um instantinho. Eu vou falar uma coisa engraçada, que eu achei engraçado, né? Ele disse que o Sérgio Nunes teve uma época que esse moço doido aqui deu um carro na mão do Sérgio Nunes pro Sérgio ser vendedor. Naquela época, vendedor. Conta um pouquinho disso. Ele contou duas coisas. Uma coisa ele contou pra nós que o Sérgio foi casado, de papel passado e tudo. Casado. Ele casou e que o Sérgio foi vendedor. Então conta a história do vendedor pra nós. Bom, o Sérgio era o Sérgio. Na verdade, eu saí da prisão, depois desse período acabei sendo preso, saí da prisão, fui ser professor, aí me caçaram como professor, montei uma empresa de serigrafia e me dei muito bem financeiramente, tinha diversos carros e deixei um carro com o Sérgio. Falei, olha, achei que tinha que tirar o Sérgio dessa situação, dá uma chance pro Sérgio ser um bom vendedor. E dei um carro pro Sérgio. Naquela época, isso foi em 1974. Sérgio ia ser vendedor da minha empresa. Six Screen, né? Contratei o motorista pro Sérgio. Contratei o motorista pro Sérgio. O Sérgio não sabia dirigir, né? Nunca aprendeu. Não resistiu 3 meses. Ele vendeu alguma coisa? Eu não me lembro, acho que não vendeu nada. Com certeza, está devendo. Ele fez isso porque ele pediu demais. Para não deixar você frustrado. Marcelo, ainda bem, né? Ainda bem. Mas a história do Escorial realmente foi muito interessante. Eu não tinha prova. Porque a gente foi apresentar o Escorial no Paraná todinho, né? A gente apresentou em várias cidades, inclusive cidades que tinham uma rua só, né? Hoje já é uma cidade, né? Jardim Alegre, Valparaíso, Biporã. E, enfim, o Paraná viu bastante essa peça. E todos os lugares que a gente apresentava não tinha muitas condições de se apresentar. É aquilo que eu digo, a gente chegava com o cenário, era eu, ele, o Pinguim, o Sidão e o Sérgio. Chegava e as filhas ficaram embabacadas com aquela peça. Porque se tratava de uma peça, Gilderode, né? Michel de Gilderode, espanhol e tal. E elas ficaram fascinadas. Nossa, como é que vocês fazem isso? De onde é isso? Tal. Então, realmente, o Sérgio levava o nome de Ourinhos para muito longe.
mas levava com vontade mesmo, e sem ganhar nada por isso, né? Sem ter méritos por isso, sabe? Pelo menos isso que o Pirajú está fazendo. É, exato, é. Então, eu acho que... Não, e merece, viu? Mas é... Porque só conhecendo mesmo a figura. E sempre tudo de bem, né? Sempre, mesmo que acontecesse o que acontecesse de ruim, ele estava sempre alegre, né? Sempre lembrando... Ah, mas essa incursão pelo Paraná é interessante. Foi incrível. É. Porque eu tinha um Fusquinha, era professor, tinha me tornado, já tinha saído da prisão, tinha conseguido dar aula, era professor, comprei o Fusca, fiz contato novamente com o Sérgio, cheguei aqui, o Sérgio, propus pro Sérgio, Sérgio, pô, vamos botar essa peça tua no Paraná, vamos, o Sérgio topou, louco como ele era, eu também, e todos ele estava em tudo, no Fusquinha botamos todo mas o cenário, todo o material, eu não lembrava, Marcelo, que era você que estava junto, cara. Pois é, que loucura. É que passa tanto tempo. Depois eu fui preso mais tarde, passei 2 anos na prisão e deletei muita coisa, claro. Deletei? Claro, é. Apaguei muita coisa da minha vida. É até bom, é até bom. Mas a verdade é essa incursão, o que nós fizemos? Botamos, enchemos o carro e fomos para o interior do Paraná, estrada de terra. Poeira, poeirão, aquele poeirão vermelho. Não tinha nem tomar banho, não tinha nada. Chegava nas cidadezinhas pequenas. Contatos que eu tinha feito, que eram amigos meus, do magistério, inclusive do Paraná. E apresentávamos tudo em Colégio de Freira. Colégio de Freira. Apresentávamos o teatro. Entendeu? Não teve problema nenhum. Saímos de lá, fomos para o Festival de Teatro em Londrina. Aí sim, foi. Poxa, foi, olha... Nós chegamos no Festival de Londrina, agora eu posso falar do Festival de Londrina. Né? Você estava com a tua esposa e tal. Não, você não tinha a tua esposa, é verdade. Eu que tinha uma namorada e você pegou ela de mim depois. Ah, eu tinha muita gripe! Eu tinha muita gripe! Olha, sem mágoa. A história do Festival de Londrina foi interessante, porque a gente caiu no Festival de Londrina que nem paraquedas, ninguém sabia da existência da gente. E esse pessoal do Rio chegou. E nós assistimos todas as peças, fazendo os cursos, né? Circo. O curso, quem dava o curso era a Jana Lopes, né? Aquele grande escritor, o Domingos Peregrino, a Nietzsche Jacon, e o grande, gente, e o grande... É, do Teatro de Arena lá, o... Eugênio Gusnet, mandou-se, depois que nós no último dia conseguimos apresentar a peça, encerramento da peça, né? Foi o Rio Apa também, grande espetáculo de Rio Apa, né? Grande espetáculo de Rio Apa, lembra? Vocês devem falar de Rio Apa. Espetáculo maravilhoso. Maravilhoso. É, e a gente foi apresentando o encerramento. Ninguém sabia quem era aquele pessoal do Rio. Ninguém sabia quem era. Ah, mas no final... Ele participando contra a regra, né? Tal. E no final teve o debate, né? Não era debate, era combate. Mas o Sérgio detonava todo mundo, até o Eugênio Gusnet. É verdade. Aí o Eugênio Gusnet, bom, eu tô funcionado por você. Mandou ele ir para São Paulo. Não falou, eu procurava, para deixar e tal. E não foi. Não quis ir. Né? Deixa eu interromper um pouquinho. Você não quer falar de você? Da tua experiência? Você apresenta primeiro? É, eu não vim aqui para falar de mim, não. Vim primeiro. Meu nome é Reinaldo Nunes, embora em Assis muitos, pelo sobrenome, achem que eu fui irmão do Sérgio Nunes, não fui de sangue, mas fui de convivência. Eu sou presidente da Escola de Samba Unidos da Vila Operária, e que o Sérgio Nunes foi um dos fundadores. Eu me lembro que no dia 10 de outubro de 1978, dizia inclusive o nosso primeiro samba, numa roda de samba muito modesta, ao som de batuque em dia de festa, nasceu a escola que hoje é assim. E aí tínhamos lá um grupo de pessoas que gostavam de fazer samba, mas uma escola de samba não é apenas ritmo, é fantasia. E aí cai na Vila Operária o Sérgio Nunes. Estudava na Unesp na ocasião e apareceu Sérgio Nunes lá, enfiado no meio da igreja, onde a gente fazia as nossas alegorias e fantasias, que era o único espaço que a gente possuía. E naquela época o padre era, o padre Aloysio Bellini, uma figura, um ícone da cultura em Assis, embora um padre do PIME, completamente rigoroso, sério, seríssimo. Sério. Mas o que ele fez em Assis,
vão criar muitas fundações assistentes de cultura para fazer o que o padre sozinho fez. Por mais rigoroso que fosse, ele criou um teatro, criou uma biblioteca, a escola de samba, um time de futebol, enfim, era um padre que procurava fazer atividade de cultura e de esporte para trazer as pessoas para a igreja. E nesse trazer para a igreja veio o Sérgio Nunes, não para a igreja, mas para a igreja fazer a escola de samba. E aí, quando o Sérgio apareceu lá, era uma figura, porque a Vila Operária é um bairro ilhado, de um lado tinha um buracão e do outro lado uma linha férrea. E ele veio da Unesp e rapidamente ele conseguiu se envolver e passou a ser lá um integrante. Ele é um dos fundadores da Escola de Samba da Vila Operária. E foi o primeiro carnavalesco da Escola de Samba Unidos da Vila Operária. E a gente fez, e ele era um especialista em fazer alegoria e fantasia sem gastar nada. Ele fazia com fita crepe, fazia com bambu, fazia com papel, com arame. Hoje faz isso, só que ele há 30 anos, 20 anos atrás. A bola era polvilho, cozido. E aí para nós era tudo que a gente esperava. A gente não tinha e não tem dinheiro, e apareceu uma pessoa que gostava de fazer aquilo que a gente gostava também. E então tínhamos lá um grupo de ritmistas que gostava de e gosta de fazer samba, e alguém que gostaria de fazer fantasia e alegoria. E foi assim que a gente começou a ter a convivência com o Sérgio. E nós começamos em 79, foi o primeiro carnaval, e aos poucos ele foi crescendo, a escola também foi crescendo, ao ponto de um prefeito ter sido eleito e levar ele para a Secretaria da Cultura. Hoje nós temos lá uma Fundação Assistência de Cultura, que deve ter 30 funcionários, 40 funcionários. Na época começou o Sérgio, depois a Wanda e o Rui, que está com ele hoje também. Então, os três faziam aquilo que hoje tem 40 para fazer, e tomando conta da cultura de Assis. Mas foi a primeira experiência que a gente teve com o Sérgio, e a partir do momento em que a gente se aproximou muito e virou irmão, não de sangue, mas de cultura, a gente fez uma série de... E eu nunca me esqueço que... Entre as atividades que ele inventou, na época ele queria fazer uma atividade do Natal, e nós tínhamos lá um grupo também no bairro que fazia um cover do Kiss. Então tinha 4, 5 doidos lá que pintava a cara, imitava o Kiss. E a primeira experiência que a gente fez foi em cima da minha casa, inclusive, em cima da casa, no telhado. A gente pegou a calha, não tinha laje, não tinha nada, não, em cima do telhado, né? Tinha a calha, a gente roubou óleo diesel da ferrovia lá, estopa com óleo diesel. Aí tinha um doido lá que jogava assim fogo e... Aí meu pai não tinha bombeiro, ficou bom, enfim. E aí o Sérgio falou assim, vamos levar isso aí para fazer no Natal, vamos levar nas vilas aí. Eu falei, o que isso aqui tem a ver com o Natal? Não importa, vamos levar. Então ele era maravilhoso. Ele era com certeza o extrato mais... mais puro da essência. Da cultura popular. Então... vai ser difícil a gente conseguir pessoas como ele. Eu vinha de Assis conversando com a Wanda, que hoje a gente percebe que tem alguns grupos ou algumas pessoas que querem fazer cultura, mas a primeira coisa é vamos montar uma ONG, precisamos ter um CNPJ, precisamos saber quem vai financiar. Eu nunca vi o Sérgio pedir um centavo nem para comprar maconha, mas nem para comprar arroz, nem para comprar pinga, nem para nada. Então, o que é assim, é difícil a gente... saber que aquelas pessoas que fizeram cultura nesse país estão nos deixando. E a nós cabe a responsabilidade do pouquinho que a gente aprendeu, é tentar fazer com que a gente faça com que os nossos filhos... Mas é que vocês mandam ele embora também, né? Vocês mandam ele embora. Hoje ele não resistiria. Mas viu, Wanda, mas vocês devem muito isso daí a ourinhos que não souberam agradar o Sérgio, que não soube pegar ele, sabe? Os prefeitos, Mituminami... muitos outros, Aldo, Ele, se conhecer essa mulher aqui, é aquilo que eu falei, a vida é a arte do encontro, certo? Só tem desencontro. Se ele tivesse encontrado
naquela década. Justamente. Lá, Ourinho teria outra história. Justamente. Eu tenho certeza disso. Tanto é que eu acompanhei o trabalho dele em Assis, você sabe disso, né? Todinho. Até tive um problema lá com ele no final de tudo, né? Que acho que foi isso que causou a saída dele pra lá, de lá pra cá, talvez. Eu não sei, diz ele que sim. Quer contar isso? É. Não, não vou contar. Mas não vale a pena. Como é que fala aquele negócio? É melhor esquecer. Mas eu acredito que foi isso daí. Mas ele fez muita coisa por Ourinho, por Assis. E antes até dessa época de vocês, né? A época da Cida Moreira, né? Que tinha aquela peça que eles fizeram, o Revertério. Não tinha o Revertério, era o Story, né? Revertério era a República. A República, A peça Piquenique. Não, a Roupa do Novo Imperador, que foi um sucesso tremendo, certo? A Cida Moreira, inclusive, eu acredito que ela deve alguma coisinha pro Sérgio. Eu falo isso até olhando para vocês. Bastante. Viu? Bastante. Não, eu não sei, porque eu conheci a Cida Moreira também, ela realmente tem, né? Muito, mas ela deve muita coisa, em termos de encenação, em termos, né? Eu queria só que o Marcelo concluísse isso a respeito que ele falou, de todo esse processo do carnaval, ser uma grande aula, ser uma educação informal que ele dá pra gente. Fala isso de novo que você falou. Não, ele foi um professor natural, né? E quem se aproximava dele só estava aprendendo. Justamente. Né? Ele não conversava com você se você não aprendesse alguma coisa. É isso daí que é a grande questão do Sérgio. Não é, Wanda. Ele não falava abobrinha. Não. Né? Hoje, a gente é que nem papagaio, sabe? Cada vez pior. Justamente. Porque ele reconhecia as ciências humanas. Ele foi um grande reconhecedor das ciências humanas. Justamente. E nós não estamos vivendo mais ciências humanas, né? Então, relembrar Sérgio aqui, ó, tomara que fique assim, né? Pelo amor de Deus. Vai ficar, né? É a Deus orar, porque foi o único aqui em Ourinhos. Porque, principalmente agora, né? Principalmente agora, porque agora acabou mesmo as ciências humanas. É exata e pronto. Né? Inclusive, ele detestava as ciências exatas. Ele nunca olhou, nem olhou no computador, né? Porque ele se entregava. Não, ele comprou um computador uma vez, lembra? Comprou. Olha, vocês acham que não durou 15 dias na casa dele, ele já deu pra alguém, jogou pela janela, sei lá. Ó, deixa eu só voltar agora, gente. Como a gente não vai ter todo o tempo, eu queria chegar no Soarte. Que a gente tem aqui o Luiz, tem o Leandro, tem o Piraju e tem mais um tanto de gente lá. Que vai poder ajudar a lembrar. É porque o Soarte, não participei, não sei lá, mas ele deixou uma grande herança aí, né? E espero que você não deixe para pagar isso. Teatro em Ourinhos, lembra depois, Sérgio Nunes. Inclusive o Sérgio do Teatro. Olha a rapaziadinha. Agora, nós não podemos esquecer de uma coisa que ele tentou fazer aqui, que foi o Teatro à Beira, gente. E no Teatro à Beira, uma coisa que o Augusto Boal fazia no Brasil, que ninguém fazia, ele tentou fazer, que foi o Teatro Jornal. Justamente. Né? Teatro Jornal, a gente tentou, você sabe o Teatro Jornal, né? Que a censura não liberou. Não liberou, mas nós fizemos. O João Flauzino assistiu. Nós fizemos um espetáculo aqui em Jacarezinho, né? Sempre a gente fazia aqui. Quem deu muita força pro Sérgio, também a gente não pode esquecer, o pessoal lá do CART. Verdade. O mercado sempre teve muita abertura. Né? Sempre estava de braço aberto. A gente não pode esquecer disso, né? Mas Santinho, agora eu queria falar assim. Antes de você chegar no teatro, por exemplo, eu acho que, no nosso caso, a música, eu acho que o Sérgio representou assim, tipo uma alavancada na música aqui, a gente sabe disso. E de repente só existia, só tinha a banda. Não, o coral, né? E tal. E o Sérgio chegou e mostrou uma outra coisa, que de repente com a banda você podia montar um grupo para tocar uma seresta, você podia juntar um baixo com uma outra coisa. E ele inventava as coisas lá e a gente topava, né? A gente aceitava e topava, né? E até eu tenho uma coisa que ele. A única vez na minha vida que consegui tirar 10 dias de férias, por culpa dele eu não tirei férias. Porque eu fui de férias, só que eu tive que levar uma fita para tirar as músicas do Relembrando o Velho de Carnaval. Justamente. Da praça, que na última semana ele falou assim, ó, mudei tudo. Fazer essas músicas aqui. Eu falei, pô, mas já tirei tudo, cara. Já tá tudo escrito. Pô, tem que escrever para 10 instrumentos. Eu falei, problema seu. O senhor. Disse, não, Sérgio, mas não é assim, cara. Mas ele fazia essas coisas aí, mas a vontade da gente mostrar para ele. Né? Porque a gente sabia que aquilo que ele fazia. Eu falei pra ele, eu tô sendo férias, cara. Eu consegui Caneuza. Eu consegui Caneuza 10 dias de férias, cara. Eu vou com o Murilo e Camila pra Epitácio lá para ficar 10 dias lá, porque eu não quero nem escutar rádio, nem música, nada.
Pô, não. Você vai levar essa fita e vai dizer, eu passei uns 10 dias já nas músicas. Lá. Lá em Epitácio, de férias, o pessoal lá curtindo e tal, e eu lá no quarto, ó, oh, tá bonito, tá legal. Tá mas isso daí é muito importante, por exemplo, assim, eu, como você falou, né, o Sérgio ensinou, principalmente pra mim, pra muita gente, fazer cultura sem dinheiro. Justamente. Então você não precisa, como você não precisa, tipo, se o pessoal tem uma maneira de tipo, você, eu preciso de tanto pra fazer um trabalho. Não, você não precisa. Você precisa de elemento humano, entendeu? E você tem boa vontade de cabeça para fazer um negócio. Justamente. Agora, o dinheiro é consequência daquilo que você fez. Isso aí eu aprendi com o Sérgio, ele sempre batia isso. Entendeu? É como você falou, de um trapo ele faz uma fantasia. Justamente. E fazer um negócio. Ele nunca se limitou a dinheiro. Nunca se limitou. Deixou de fazer. Nunca deixou de fazer por dinheiro. Aliás, não citava dinheiro. Exatamente. Tá. Inicialmente ensaiávamos lá no barracão da casa dele. Tá? Acabou o barracão. Ensaiamos na igreja metodista, ensaiamos em praça pública, fizemos o Teatro da Beira depois e, enfim, toda e qualquer dificuldade que ele conseguia superar. O pai sempre atrás também, né? Você lembra do Teatro da Beira? Foi o pai dele que construiu. O pai dele financiou toda aquela madeireira, toda. Nós montamos aquela madeireira, tudo na pancada. Ah, 100 metros, né? Construímos um teatro no serrote, no martelo. O que era o Teatro da Beira? Eu não sei o que é isso. Teatro da Beira, como é que chama aquele buracão? O pontilhão ali. O buracão ali. Não tem umas clínicas dentárias ali? Tá. Em frente do posto ali? Tá. Você já viu que tem quatro dentistas lá? Acho que é da mesma família. Você não sabe onde é? Você tá sabendo? Onde vai a Poriense ali? A hora que começa a mergulhar, a hora que começa aquela roelinha que vai lá pro Correio, à direita. Ele alugou ali, 71 foi. 71. Estreou com o braço da Schweik. 71. Fez um contrato de 3 meses. Marcelo. Fez um contrato para 3 meses. Pagamos um mês, só um mês. Mas nós podemos ficar lá os 3 meses para sair. Nós ficamos lá os 3 meses lá. Cabia umas 50 pessoas, mais ou menos. Na inauguração foi o João Frauzino e o João Frauzino foi, o professor Norival foi na estreia. Norival foi. Cabia 50 pessoas, foi o primeiro teatro de Ourinhos. Particular. E curiosamente foi ali na mesma rua onde foi o primeiro cinema. O professor Nerival sempre cita isso daí, que teve um cinema do lado, Cine São Paulo, do lado da igreja metodista ali. Então, 50 metros ali teve o primeiro teatro de Ourinhos. Quer queira, pelo menos 3 meses funcionou. Teatro da Beira, porque era na beira ali da linha, na beira do buraco ali. Na beira do buraco. Teve dono, né? Foi um grupo ali. Foi o grupo. Então, depois do. Mas foi o pai do Sérgio. Do Schweik, depois do. Lógico. Depois do Planeta dos Palhaços. Aí então. A gente, né? O Sérgio. Eu conhecia lá o dono do prédio, aquele sobrado que tem ali no começo do Pontilhão. Era um. Que fica bem frisado. Um espaço comercial. Né? E a gente deu uma olhada naquele espaço, viu que dava para adaptar aquilo para um teatro de arena. E com madeira, um serrote, martelo e prego, não tinha nem metro. Era tudo cortado na base assim. Um zoiômetro. É. É verdade. E aí a gente. Sonoma, quanto tempo durou isso? Ah, durou pouquíssimo tempo. 3 meses. 3 meses. 3 meses, pagou 1 mês de aluguel. Eu lembro perfeitamente. Perfeitamente. Mas o dono do prédio lá pode ficar. Vocês vão sair daqui 90 dias para observar. Sai. Então pode ficar. Mas saiu mesmo. E saiu porque. É. Vamos chegar na sorte? Sorte. Vamos. Luiz. Olha, o que eu posso. Sérgio, para mim, é um mago. Eu nunca vou me esquecer. O primeiro exercício que eu fiz com ele, que era o palitinho na boca assim. E você tinha que passar o anel pro outro, né, pro parceiro. O primeiro exercício que eu fiz na minha vida com ele.
né? E isso nunca vamos esquecer. E depois disso, a gente vai lá nas sessões de leitura ali, onde que é a sala do teatro, que na época foi liberado para a gente fazer umas leituras, e a gente começou a ler Hamlet. E foram dessas leituras que eu me lembro, estava eu, Leandro, Valfredo e algumas pessoas. Valfredo. Né, que dessas pessoas hoje, quem ainda está aí na ativa, então, somos eu e Leandro, Glaucio, o Alexandre, irmão dele. Então, das pessoas ali daquela leitura, somos eu e Leandro, que até hoje. Depois de um período que foi surgindo Magá e as pessoas foram chegando, né, na sua arte. Mas partiu dali, dessas leituras de Hamlet, que o teatro começou a impregnar as nossas veias, né? E o resultado disso tudo, muita gente conhece. O teatro é uma profissão, de alguma forma, né? Isso, você trabalha com isso nas escolas, é diretor de teatro, está estudando arte e tal. Você acha que a presença do Sérgio foi determinante para isso? Eu digo que a cada ator que eu possa encaminhar hoje, tá? Como um diretor de teatro, 50% é parte dele. Né? Não tem como, isso é inegável. 50% é parte dele. Os outros 50% é minha parte. Né? Desses espetáculos todos, qual você se lembra com mais força, com mais intensidade? O que te marcou mais? Ah, é difícil. Eu acho que todos. Não tem um que possa ter marcado mais. Eu tenho muito vivo em mim, momentos de Édipo Rei, que foi o segundo trabalho que nós fizemos, e que até quando começou a falar coisas de fogo, nós lembro de uma. A primeira apresentação que fomos fazer no Teatro Municipal, a gente deixou uma marca de queimado no palco. Aqui, ó. No palco do teatro, né? Com palavras de fogo. Então foi. Édipo Rei me marca muito, porque eram momentos muito vivos, né? Dos quatro elementos, de você passar barro no corpo, né? De você estar ali com o seu corpo, né? Muito à mostra, porque era um figurino, né? Naquela época, pra gente, não sei se depois eles vão falar isso, mas é fabuloso. Eu era diretora de cultura e o Sérgio estava fazendo o Édipo Rei. Aí nós fomos ver um ensaio, foi a primeira apresentação, e você estava com uma túnica grega lá, que levantava as pernas e a gente via até o âmago do ídolo pulando, né? Aí eu falei, Sérgio, tenha tanta paciência, né? A senhora de Santana lá, esses meninos com essas cuecas desse jeito. Então tá bom, vamos comprar cueca pra esses meninos. Ai, meu Deus, vocês não sabem o que aconteceu. Eu peguei uma despesa miúda, deixa testemunhado isso. Mandei comprar meia dúzia de cuecas. O Claudio era o prefeito. Chegou essa despesa miúda, não sei por que diabo das contas que o prefeito ia ver isso, meu Deus, nunca imaginei. Me chamou e falou assim, Neuza, você comprou cueca. Ele falou assim, você já imaginou? Essa despesa vai parar na Câmara, os vereadores vão achar que eu tô comprando cueca pra mim. Eu falei, não é pro Sérgio Nunes isso que ele que pediu. Tá, mas isso é só pra contar isso. Da cueca me lembra uma outra coisa. Porque aí, o que aconteceu? A gente botou essas cuecas, que inclusive tinha uma ela botava a perna, porque ela ficava só uma tirinha na cintura. E a gente colocou essa cueca e fomos pra um festival uma vez. E eu me lembro que o Júlio falou, meu, você foi no figurino todo na linha grega e dá pra ver a marca das cuecas. Dá pra ver a tampa. A etiqueta. A etiqueta das cuecas e tal, tal. Então, você lembrou a história? Então, é uma coisa muito marcante pra mim. Claro que veio outras. Homem que era uma fábrica do Boal, que foi um espetáculo que me marcou muito, né? Da cena na privada, das coisas todas que a gente fez. A Morta também. Muitas coisas. A Morta. A Morta, aquela. Era um vislumbre, a gente, nós mesmos não acreditávamos, né? Quando fechava aquela cortina, a gente estava num estágio, quando abria, era um outro, parecia um outro universo, né?
Então, muita coisa, mas o Édipo Rei são momentos assim que me marcam muito. O espetáculo que nós fizemos em Londrina, que estava 6 graus de temperatura e o vento derrubava aquele cenário. E o pessoal esquentou a água para dar o banho no Valfredo, o moleque ficou 2 semanas com pneumonia. Entendeu? Então, são situações. São situações fabulosas, assim. Que conta que o Sérgio entrou no palco para tirar o relógio do Del no pelourinho. Como é que é? O Del fazendo o papel de escravo, me entra no relógio pro pelourinho. Del é o Edelcio? Vinha. Leandro. Bom, acho que o primeiro contato que eu tive com o Sérgio foi através da Neuza. Como que você é primo dele? Como é que então, o primeiro contato foi eu descobri dele? Isso aí também. Depois. Mas foi aquilo, a gente fazia parte do coral, que a Neuza era regente, inclusive. Aí ela chegou um belo dia e comentou com nós. Ó, tô trazendo um cara aí de Assis e tal, que vai trabalhar com a gente, o forte dele é o teatro, mas ele vai dar uma força aqui pra entrosação aqui do coral e tal. Inclusive esse exercício que o Luiz falou, do palitinho, foi no coral, não existia nem o grupo de teatro ainda. Aí, como a Neuza falou que o forte dele era teatro, eu já tinha feito teatro uma época atrás no Colégio Asa lá. Um tempo. E aí ele acendeu aquela luzinha. Eu falei, nossa, fiquei afim de fazer teatro de novo. E o Sérgio era o cara que ela falou que trabalhava com isso. Enfim, ele chegou lá, deu os exercícios lá, foi embora, e eu fiquei com aquele negócio lá, não quero fazer teatro. Aí fiquei sabendo que o Cícero de Paz ensaiava teatro lá dentro do teatro. E eu falei, ah, vou lá assistir o ensaio dele, né? Ver se eu consigo entrar no grupo do Cícero e tal. E fui lá pra assistir o ensaio do Cícero. Só que em vez de entrar pela frente do teatro, eu entrei pela lateral. Na garagem. E ali me deparo com o Sérgio, né? Cortando bambu lá, sozinho. Fazendo a exposição do Dia do Índio, que eu acho que deve ter sido uma das primeiras que ele fez quando chegou em Ourinhos. E aí, em vez de assistir o ensaio do Cícero, eu fiquei cortando bambu com ele a noite inteira lá, fazendo a exposição. Aí fizemos a exposição e tal, descobri que ele era meu primo, naquela mesma ocasião. E aí falamos, vamos montar um grupo de teatro. E aí chamamos as pessoas que já do coral, que era o Luiz, o Glaucio, a Magali, que já faziam parte do coral, e começamos a fazer as leituras dramáticas aí que o Luiz comentou. Então, talvez o grupo exista por um acaso, né? Que eu fui lá, em vez de assistir o ensaio do Cícero, eu acabei encontrando o Sérgio. Preparar com uma coisa, preparou com a outra e deu certo. Você e a Magali talvez sejam do Soarte aqueles que se profissionalizaram de alguma forma, mesmo que seja de uma maneira amadora o que vocês fazem, vocês vivem de teatro hoje. Né? Você é ator. Eu acho isso. Qual a importância do Sérgio nisso? Ah, total, né? Porque. Principalmente o Sérgio sempre foi assim, a coisa da prática, né? A gente sempre aprendeu muita coisa assim na prática, igual nunca teve essa coisa, não pode fazer por causa disso, a gente vai fazer. Vai mesmo. Independente de qualquer coisa, a gente vai fazer. E assim a gente foi aprendendo, operário mesmo do negócio, né? Então ensaiávamos até a madrugada e tal. E isso foi dando uma tarima pra gente de apresentação mesmo, de você montar um teatro, uma peça com mais facilidade, quando você tem um mecanismo de montar uma peça e tal. Eu acho que a gente hoje em dia consegue fazer esse teatro, que pode ser de repertório, temos 5 peças infantil, que pode ser apresentado em qualquer situação, em qualquer lugar. Igual ele falou, a gente vai em escolinha, no pátio da escola, arma lá nosso cenário, nosso refletor. Zona rural, vai no meio dos brejos, chega no meio dos brejos, nos lugares então, essa postura em relação ao teatro é totalmente do Sérgio, entendeu? Igual, né, essa coisa, a gente fez muito teatro sem pensar em dinheiro, primeiramente. Só foi surgir esse, você idealizar uma coisa de você poder viver disso ou ganhar dinheiro com isso, muito. Então a gente fez muito teatro por desejo mesmo, por aquela coisa do Sérgio. E o Sérgio, quer dizer, eu conheci ele, comecei a fazer teatro com ele, eu tinha 18 anos. Então, ele foi assim fundamental na formação do nosso caráter, eu acho, entendeu? Como pessoas, porque desse dia que eu encontrei ele foram 15 anos consecutivos, intensos de convivência, em prol da arte, em prol do teatro. Uma ligação fortíssima em torno de uma arte, gente, né? Entendeu? Gente, né? Ligações assim. Grande parte daqueles que se encontrou com ele. Eu tinha 18 anos, na adolescência. Ele participou de todo o meu desenvolvimento como pessoa. Deus, então. Dentro de você, só para registrar a primeira peça que foi da Cachorro, só para registrar. Não, né? Primeira peça foi o Alto da Barca do Inferno. Yeah.
peça mesmo. Primeira montagem. Deixa eu ver, Marcelo, depois eu vou falar o que seria. Ele está me perguntando o que seria de mim, da minha atividade como profissional, se não fosse o Sérgio. Eu acho que seria muito mais pobre. Muito mais pobre, muito mais pobre. Você está aqui. O Sérgio, ele... A minha função como secretária não é de olhar para o teatro, para as artes plásticas ou para a música, ou para uma coisa, é para olhar para o todo. E o Sérgio sempre olhou para o todo, ele nunca fez distinção nenhuma. A arte era uma coisa só, era uma linguagem que fazia com que as pessoas se libertassem de alguma forma. Sempre senti isso nele, era aquela linguagem da liberdade, como é. Ela se manifesta na música, ela se manifesta na pintura, no teatro, seja onde for. E um pouco disso eu acho que eu entendi quando ele falava isso. Eu acho que se ele não tivesse ficado do meu lado o tempo todo, eu acho que eu fiquei mais pobre com a morte dele, muito mais pobre. Todos nós. Eu acho porque que ele demonstrava, dava segurança para ele. Ele conseguia abranger todas as áreas, né? Eu me lembro, assim, de um coral das Margaridas em Assis. Era uma coisa assim... Pessoal que varria. Varria boa. E cantava com o Itelinho, né? Uma coisa assim... fantástica, né? A escola de música. Então ele sonhava, no outro dia ele já estava, né? Aquela coisa. Ele convencia, né, as autoridades que era importantíssimo aquilo e ele conseguia. Né? Então... Só queria perguntar uma coisa para o Piraju, que a gente está falando um monte de qualidade, o Sérgio não... também era uma peste, um cara infernal de se conviver. Xingou, acho que todos nós levamos todos os palavrões do mundo. O Elinho não tá aqui. O Elinho é o Elinho. Levava sapatada. O plug, Elinho. O plug, Elinho. Um monte de vezes eu tive que fazer de conta que não sabia o que estava acontecendo lá com o funcionário, porque eu escutava. O que foi? Então, para ver se eu ia lá brigar com o Sérgio ou a favor do funcionário, não, eu precisava do Sérgio e tal, então não, deixa. Fazia de conta que ele não estava ouvindo, sabia muito bem que muitas vezes ele desrespeitava, ele passava por cima e depois ele voltava com a maior cara de pau do mundo. Mas o que eu queria chegar com isso é o seguinte, que o Sérgio tinha um lado extremamente indisciplinado e desorganizado, que no meio desse caos produzia uma coisa que eu não sei como que saía, mas saía no meio desse caos. E você consegue produzir no meio do caos também, você está conseguindo fazer, levar com toda essa dificuldade, você está conseguindo produzir o espetáculo, né? Que é uma coisa que quem faz produção de teatro, qualquer produção artística, é o pessoal que tem com foco o dinheiro em primeiro lugar, né? É a coisa dos empresários e tal. E o Marcelo está fazendo isso. Né? Mas... Você aprendeu isso com o Sérgio? Na verdade, acho que eu aprendi com o Sérgio, primeiramente, era aquela coisa assim, que vamos fazer de qualquer jeito, entendeu? Acho que, como eu tava falando, assim, em termos de todo mundo sabe aqui, entendeu? Não importa se não tem dinheiro ou não, vamos fazer, entendeu? Essa aí é a primeira coisa, acho que isso eu pensei com o Sérgio, isso eu aprendi com o Sérgio. Que não desistir nunca. Não desistir nunca. E outra coisa também com o Sérgio era assim, entendeu? Você não quer fazer, então sai fora, cara, não quer, não quer. Não quer, cara. Aqui a gente tá aqui pra fazer. Sim. Então, o Sérgio é um livro de autoajuda ambulante. Né? Verdade. Impressionante. Verdade. Você acha que de alguma forma o sua arte viajando como tá hoje, tá tendo patrocínio da Votorantim, né? Tem toda uma... talvez eu acho que o Sérgio não viu isso. Nossa, uma minha? Na verdade ele viu. Na verdade, ele viu o primeiro espetáculo que a gente fez assim, para a CBA, CBA Alumínio, Votorantim, inclusive foi ele que criou Até Mais Verde, foi. Onde você também assistiu, e que, nossa, os caras ficaram de cara, entendeu? Ele falou assim, pô, o que, que esse povo aqui em Ourinhos está fazendo um negócio tão assim, legal assim, sabe? É bacana que o Sérgio gostava muito, quando a gente começou com esse trabalho, a gente vinha com a sacolinha de moedinha. É. E aquilo era o máximo. Era o máximo. Né? Pra ele, assim, ele ficava feliz, porque a gente ia nas escolinhas, cada aluno pagava seus 50 centavos, a gente voltava no final do dia com a sacolinha de moedinha. E ele falava, não, com a moedinha nós vamos pra frente. Né? Aí hoje a gente vê que a gente chegou no estágio das empresas, tá vindo atrás da gente, procurando, e começou lá com essa coisa, lá na escolinha, lá nos pátios, tal, com as moedinhas e tal. E ele, isso aí foi muito bacana, eu acho, nesse final da vida dele. Ele ter percebido que esse trabalho teve um retorno, assim. Teve, né? Teve. Então, pra nós também, puta, importantíssimo. Mas eu acho que foi o grupo que mais
representou talvez o Sérgio, acho que é você, viu, gente? Eu acho que é, porque vocês estão dando continuidade e tudo isso que você falou, realmente ele exigia muito da gente, né, velho? E a gente não conseguia, porque a gente também não tinha condições de conseguir. Hoje, às vezes, é outra história. Que nem nessa fase, última fase, ele tem todo o mérito dele. Com aquelas ideias, né, que ele vinha todo dia, não vão fazer isso, e eu não acompanhava. Foi mais duradouro também, né? Mas a Neuza tem muita função disso e a gente tem que juntar tudo isso daí, claro, eu e você, né? Mas as coisas vão crescendo. E foi bom pro Sérgio, bom. Foi. Vocês realmente... Exatas, como a Marcelo tava falando, hein? Que ele não era de exatas mesmo. Não. Nunca, nunca. E eu era de exatas, né? Eu vim pra ser o de exatas e ele não era de exatas. E todo dia na casa do Sérgio, porque quanto mais você vai na casa do Sérgio, mais você quer ficar lá. Mas porque tudo, ele sabe de tudo. Ele sabia de tudo, eu falo até sabe porque. Entendeu? Tudo que você pergunta, ele sabe. Se você perguntar de medicina, ele sabe. Se você perguntar de português, ele sabe. Se você perguntar de história, ele sabe. Tudo que você perguntava, ele sabia. Só de matemática, ele não sabia. De carro, que ele também não sabia. Deixa de ser matemática pura, né? Computador. Computador também não. Eu começava a falar as coisas assim, né? Ele falava, e aí? Aí eu começava a falar. De repente ele falava assim, para, que tá me dando dor de cabeça. Vai, para que isso aí. Para que isso aí, você contas, vai me deixar louco. A gente começava a fazer conta pra ele. Ou data, agenda, conta, valores. Ele ficava maluco, né? Para, pelo amor de Deus. Senão você vai dizer, eu vou passar mal de novo, hein? Aí eu parava e não fazia mais. Deixa eu lembrar uma outra coisa dele, que o Miro também vai lembrar. O Sérgio gostava de fazer comida. Mesmo. Vai lembrar de uma comida que ele gostava de fazer, vai. Fala uma. A gente teve o prazer de comer essa comida. Ele falou durante muito tempo da costelinha de porco com goiabada. E a gente comeu essa costelinha de porco com a goiabada. Que foi o máximo. Doce de abóbora, com açúcar queimado, era tudo. Doce de abóbora. Ele botou uma mesa pra gente no Dia das Mães, lembra, Magali? Dia das Mães? Tinha uma mesa. Ele teve o requinte de fazer assim, ó, esse doce de abóbora com açúcar queimado, esse com açúcar não sei o que, esse com coco, esse sem coco. Eu olhei aquele monte de doce de abóbora, cada um com uma cor diferente. Gente, era bom toda a vida. Esse lado eu não conhecia. Agora, vamos lembrar de uma coisa... E o franguinho com quiabo. Vamos lembrar de uma coisa maravilhosa que ele fazia também, que era próprio dele. Chegava no Natal, passagem de ano. Ele não fazia, ele não ia na casa de ninguém comer comida. Ele trazia as criancinhas da rua pra comer na casa dele. Agora eu vou lembrar uma outra coisa. Como eu não vi isso, mas... É, como você está falando de uma coisa, estou lembrando de um outro episódio que é importante saber que, para ficar em documentos, que uma pessoa com essa riqueza de personalidade, com essa riqueza dessa vida, foi perseguido, foi amaldiçoado. Eu mesma recebi não sei quantas cartas anônimas, você sabe? Denunciando o Sérgio isso. E um dia, teve uma carta muito infame, muito horrorosa, que você está falando de criança, eu lembrei disso, que eu fui até parar com o Carlos Guimarães na seccional para falar com o Carabelo, porque eu recebi uma carta que eu sei quem é, mas não vou nem falar, porque esse cidadão não merece nem ser falado no filme para a posteridade. Que ele dizia o seguinte, que o Sérgio Nunes reunia crianças na casa dele para assistir filme do Chaplin, porque ele queria seduzir essas crianças. Então a gente sabia que isso era período do circo e que ele levava mesmo aquelas crianças para casa, muitas vezes, para mostrar os filmes do Chaplin. Para depois trabalhar. Porque eram crianças que estavam no cotidiano da gente, eram aquelas crianças que estavam ali, mas só que gente que estava fora nunca ia entender isso. Ele falou isso para mim. E se eu, veja bem, é lógico que eu peguei aquilo, eu fiquei com raiva, fui no delegado seccional porque eu queria defender o Sérgio, eu sabia que era mentira. E é difícil defender, né? Porque o cara tinha uma opção sexual. Que não era a ortodoxa, vamos dizer assim, e daí para dizer que ele era qualquer outra coisa, era um passo, né? E aí as crianças chegavam perto dele, gostavam dele, ele gostava das crianças, e as pessoas que não têm esse dom se ressentem, né? Ressentem e querem fazer alguma coisa. E pode fazer até um mal, né? Mentira. Não, ele foi alvo disso, sim. Eu não sei até que ponto isso fez muito mal, né? Porque deve ter feito, lógico. Mas assim, como isso é um documento, a gente não pode ficar o dia todo. Depois disso aqui, nós vamos assistir o filme do Miro e nós vamos ficar juntos e contar mais um monte de coisa. Eu só queria contar uma história. Quem que estava nesse período? Acho que talvez a Magali. Era uma semana do folclore, não sei de que ano, de década de 90, eu sei que o governo era do Clauri ainda.
E o Sérgio inventou de fazer a feira de folclore, lembra, na praça? E ele invocou aqui aqueles catecismos que tinha antigamente, aquilo fazia parte do folclore. Né, Carlos Zéfiro? Tá, então, para a posteridade, não tinha site pornô, não tinha filme pornô, tinha uns caderninhos assim, que tinha uns desenhinhos de sacanagem. Todos nós tentamos. Então, você estava lá. Não, eu preciso contar os apuros que o Sérgio já me colocou como autoridade municipal. O Sérgio pega e me fala. E eu acreditando nele, ó. Vou fazer, o assunto é sexo dentro, visto sob a ótica folclórica. O que, que o povo faz para exorcizar? O povo faz catecismo. Tá bom, até aí, o que você está fazendo? Ah, estou falando, mas nunca imaginei que ele fosse fazer o que ele fez. Chegou um belo domingo que aquela feira ia abrir. Eu recebo uma ligação em casa do seu Menezes, do DOP, lembra? Que é funcionar às 7 horas da manhã. Dona Nilza, a senhora corra até a Praça Melo Peixoto, a senhora não sabe o que tem aqui. A senhora não sabe o que esse Sérgio fez aqui na praça. O comércio vai abrir, como que as pessoas vão ver isso? 40 anos depois, né? É, aí nós chegamos lá, a gente fala sério, o Sérgio não vai matar aquele cadáver. Tinha os pais, né, de 2 metros, ampliados, desenhos de todo tipo de sacanagem. Porque ele estava em cima do banheiro das mulheres. Foi a grande glória que ele fez para a origem. É. Não, mas aí... Pena que poucas pessoas viram. 4 horas da manhã a gente estava montando o negócio. A gente desenhava na parede, aqui, naqueles painéis enormes, assim, aqueles tecidos, tudo ampliado, assim, com os quadrinhos. Eram quadrinhos pornográficos e tal e tudo mais. Não. E ele, aquilo ficou enorme lá e aí era assim. Aí até que eu cheguei lá para ver o que era, para eu testemunhar como autoridade que aquilo era imoral e não podia e tal, muita gente já tinha ficado em volta, todo mundo já tinha visto. A notícia já tinha se passado para tudo quanto é lugar. Aí, meu Deus, a hora que eu vi, minha santa das armas, agora eu vou perder meu emprego. Você deu a cara para bater. Tira isso daqui! Tira isso daqui, mas vai levar aonde, gente? Aquele negócio tinha 2 metros, era uma cena de tudo quanto é tipo que você pode imaginar. Mas isso aí, aí eu me lembro do que eu fiz, olha como eu também não tenho juízo. Era um guardinho menor de idade, eu tenho uns 14 anos, que era o Roberto, eu nunca vou esquecer dessa cena. Um menino, falei, menino, pega isso aqui e vai levando devagarinho até o porão do teatro, enfia lá e volta aqui, pega o outro, enfia no porão do teatro, esconde isso aqui pra ninguém ver. Aí o coitado menino via, andando com aquele painel, ele era um outdoor ambulante, com aquelas cenas de tudo quanto é coisa, andando assim. Aí eu falava, vira, pelo amor de Deus, ele virava, a cena era pior. 14 anos só. Aí foi o mais legal, porque eu imaginei que o prefeito ia me matar, né? Bom, agora eu perdi meu emprego. Aí o Cláudio me ligou e falou assim, onde é que tá aquela exposição de sacanagem? O cara ali também, eu não era tão ruim assim. Não era. Aí, gente, o que aconteceu foi que fazia fila na porta do teatro para ver essa exposição que tava lá. Tá vendo só como é que deu efeito? É isso que o povo quer, né? Acho que assim, vamos terminar essa conversa pra gente poder tomar um vinho, porque senão a gente vai ficar muito tempo. Vai, fala. Característica também que eu acho que marca muito pra gente, assim, marcou muito a gente que tava começando, que a gente acabou de começar o grupo, né? Ninguém conhecia ainda ele muito bem, né? Uma das primeiras peças, né? A gente no meio da apresentação lá, no meio do espetáculo, é esse que surge um sapato voando no meio do palco. Apresentação. No meio da apresentação. Apresentação nunca feito. Os ensaios, sim. Alto da baixa. Tinha uma outra cena também. Deu sapatada na torre, no meio do espetáculo. Era o Antônio Carlos. Tinha um outro espetáculo também. Aquilo foi demais. Era o Antônio Carlos. Tinha um outro espetáculo também. Deixa o Marcelo falar sobre... Tinha um outro espetáculo também, que agora foi agora, nos anos... Começo dos anos 2000, que era essa poesia brasileira e seus movimentos que rolaram por aí. E a gente tava numa época que tava em todas as escolas, desde quinta série até terceiro colegial. Foi uma época que começou bastante gente, né? E aí teve essa poesia brasileira, seus movimentos que rolaram por aí. E tinha a época que aparecia a Índia. Que eu nem lembro, a Ana Cláudia, eu não lembro quem que era a primeira Índia. E aí eu... Salto Grande, né? Aí eu falei, o Sérgio... ele falou assim, que idade que tem aí, Piraju? Falei, Sérgio, tem de sétima, tem de quinta até terceiro colegial. Ele falou assim, então tá bom, é bom pra eles conhecerem, né? Eu falei, conhecer o quê, Sérgio? Não, porque lá vai aparecer uma mulher pelada que vai mostrar o índio no começo do negócio.
Ah, eu falei, o Sérgio, pelo amor de Deus, cara, vai parecer pelado, cara. É o fim, eu não vou poder apresentar mais pra essa escola, cara. Mas vai. Então, peraí que não vão dar. Ele botou duas tapinhas, assim, aqui. E uma tapinha que era o índio mesmo. E foi assim e rolou. E tem alguns problemas, mas nem deu problema. Mas foi beleza. Eu só queria, antes da gente terminar, quem tá fora, volta, por favor. A gente vai falar só uma palavra. Pois é. Pode designar o Sérgio pra gente poder terminar isso. Tá. Marco Aurélio, tem mais alguma coisa que eu esqueci? Então, meu não? Só uma palavra. Cada um vai poder designar. Depois nós vamos assistir. Não só para terminar esse filme que o Rafael. Acho que depois o Rafael tem que fazer um depoimento também, contando como é que foi. Já falaram o suficiente. Já? Cada um pode falar uma palavra que pode expressar o que foi o Sérgio Nunes pelas nossas vidas. Vamos lá? Wanda? Generoso. Wanda. Difícil, uma palavra? É. Não, rapidinho, gente. Não saberia te falar. Sérgio. Silêncio, silêncio. A palavra é Sérgio. Não pega a palavra de cada um. Faça amor. Como é que é? Silêncio. Português, como é que é a palavra? A minha palavra é Sérgio. Sempre esse nome é o retrato dele. Cultura pura, né? Mais uma vez, qualquer? Cultura pura. É amor. O amigo. Generosidade total. Competência. Carinho. Mestre. Meu mago, meu guru. Cultura. Entrega e desejo. Imediato tem que ser agora. Sérgio com a palavra Sérgio, porque para mim Sérgio representa o que era o Sérgio. Então, toda vez que alguém falar o Sérgio, eu já sei que pode ser o Papa, pode ser o Presidente da República, o Sérgio para mim é o Sérgio. É, em função de tudo que ele fez em Assis, eu contei só um pouquinho do que ele fez na escola de samba, mas a Vila Operária, ele fez o Tavo, Teatro Amador da Vila Operária. Ele fez tudo aquilo que o padre, que eu disse que estava querendo fazer lá, o Sérgio também fez um pouquinho. Então, a Escola de Samba da Vila Operária, que completa 30 anos hoje, dia 10 de outubro, no mesmo dia que o Sérgio Nunes faria 60 anos, metade da vida do Sérgio tem a Escola de Samba que ele ajudou a criar. E nada mais justo, o enredo que a Escola de Samba da Vila Operária vai apresentar o ano que vem, chama-se A Obra e Arte de um Louco Viciado em Cultura Popular. Então, nós vamos contar o Sérgio Nunes carnavalesco, o Sérgio Nunes jornalista, que trabalhou na Voz da Terra, o Sérgio Nunes escritor, o amante do circo, o artista, o louco, o diretor teatral, o filósofo, o historiador, o amante da noite, o ativista, o genial, enfim. A pretensão da Escola de Samba é levar tudo isso, acho que vai ser muito difícil, mas levar isso para a Avenida no ano que vem. Eu queria fazer o convite para vocês, acho que essa experiência que vocês construíram aqui é exemplar, nós vamos tentar reproduzir isso aqui, lá em Assis, com as pessoas como vocês que tiveram a convivência durante o período que o Sérgio teve lá na cidade, e fazer o convite para vocês que ajudaram a construir essa história junto com o Sérgio, porque o Sérgio sozinho também não construiria essa história. Ele dependia muito da gente, porque ele só sabia viver em coletividade. Ele nunca conseguiu produzir absolutamente nada sozinho. Ele sempre precisava de alguém, ou para incentivar, ou alguém para que ele pudesse xingar. Mas ele sempre precisava de alguém. Segunda opção é a mais verdadeira. Então, todos nós que aprendemos a conviver com o Sérgio, eu acho que a gente podia fazer com que esse nosso conhecimento, hoje dividido aqui em 20, 30 pessoas, pudesse ser levado para milhares de pessoas. Então a gente pretende levar isso para a Avenida lá em Assis e vamos tentar ver se a gente consegue trazer a Escola de Samba de Assis com esse enredo também para apresentar aqui também na cidade de Ourinhos. Tá certo? Legal. Então,